Eu estou te achando muito abatido, Tomás. Ah, é o peso da responsabilidade. Meu filho ficou tão atento quando assumiu a presidência interina da GG na sua ausência. Foi excepcional, Val. Ah, eu confesso que fiquei mais sossegado, sabendo que você estava no controle. Obrigado pela confiança. Visita pro seu Walter. A Carolina está subindo. Ah, que ótimo. Abra a porta, por favor, Darlene. Com licença. Eu vou pedir a Darlene que coloque, então, mais um lugar à mesa. Quem sabe Carolina toma café conosco? Pode ser. Acho ótimo. Darlene. Ivonete! Eu vim falar com o Tomás. Mas é ótimo que o senhor esteja aqui também. Eu quero que você vá embora da minha casa agora, por favor. Eu peço desculpas, Walter, por eu ter te acusado de ser um incendiário. Que agora eu sei que a verdadeira incendiária é a Vilma. E o que é pior, Tomás sabia disso esse tempo todo. Esses dois, Walter, querem tomar a sua fábrica. Mas é muita audácia. Vir à minha casa, ofender ao meu filho e a mim? Você perdeu o juízo, Ivonete? Perdi não, Walter. Eu nunca tive tão certa do que eu tô dizendo. Ivonete, sai da minha casa, por favor. Sai daqui agora, dá licença. Por favor. Eu posso ter mentido pra você, Tomás. Mas o que você fez foi muito pior. Você sabia que a sua mãe tinha matado o meu irmão. Você ficou comigo esse tempo todo e não me disse nada. Saia da minha casa agora, eu estou pedindo. Agora! O Tomás e a Vilma, seu Walter, querem vingar a morte do João. Tomás queria se casar com a Carolina, sim. Mas não era por amor. Era interesse. Peraí, mas que desfalter é esse? Você está completamente fora de si. Aí, Walter, se jogou em cima de mim. Tentou dar o golpe. Me seduziu. Que isso? Ivonete! Que isso? Eu posso ter te enganado. Eu posso ter errado com você, Tomás. Mas eu não vou admitir que você me ofenda desse jeito, como você já fez. Você está completamente louca e fora de si. Eu vou chamar a polícia. Chama. Chama a polícia, sim. Quem sabe a senhora já não sai daqui presa. Para com isso, Ivonete. Para com isso. Isso aqui é uma casa de família. Você não tem o direito de vir aqui. Tenho o direito, sim. Eu fui usada. Eu fui manipulada por essa mulher. Foi ela que matou o meu irmão, Walter! Meu filho, interfona pra segurança do prédio agora. Vai lá. Vai, Tomás. Capacho da mamãezinha, né? Sempre obedecendo às ordens dela. Você se envolveu comigo só por interesse. Só pra eu ficar com o Pedro, pra deixar o caminho livre pra você com a Carolina, Tomás. Tomás é meu filho. Tem uma ótima noção do que seja família, honra e respeito. Você não passa de uma mal educada que não respeita ninguém. Você está pagando pelo que você mesma fez. Eu permitia que a sua mãe me induzisse, me manipulasse, Tomás. Eu escondi de você a minha gravidez porque ela me convenceu que ia ser melhor pra você. Eu fiz isso por amor, Tomás. Mentira sua. Ei! Do que vocês estão falando? O filho que eu tava esperando não era do Pedro. Era do Tomás. Golpe da barriga, Walter. Golpe da barriga. É óbvio que este filho, que esta criança era do Pedro. Meu filho, quer chamar a segurança do prédio agora, por favor? Vai lá, Tomás. Vai. Capacho. Abre o seu olho, Walter. Porque a dona Arlete e o Pedro, eles tinham razão. Não foi o senhor, muito menos o Antônio, quem colocou fogo na sua fábrica. Foi a Vilma. Basta, Ivonete. Basta. Pelo respeito que eu tenho pela Votuquim, eu te peço, por favor, saia da casa da Vilma. Tudo bem. Agora é uma pena que o senhor esteja cometendo o mesmo erro que eu cometi. A senhora vai pagar. Vai pagar pelo que fez, Vilma. O
O que é que eu faço, Walter? Hein? Diz pra mim. Estão todos contra mim agora. Porque a Arlete está conseguindo envenenar todo mundo. A Ivonette estava completamente transtornada. Você não deve se abater. A intriga é a pior coisa do mundo.